Boa noite. Hoje é São João, gente. Olha só, vocês não estão acostumados, mas eu faço umas fogueiras de vez em quando. E hoje eu não ia deixar pra trás, né? São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Olha aí, ó, queimando todo o mal, levando todo o bem, trazendo todo o amor, trazendo toda a cura para o planeta, cura para os homens. Eu desejo isso. União das chamas gêmeas. Om Namastê. Só gratidão.